Os cães, os canídeos, eles são dominantes. A dominância faz parte de um dos seus instintos, faz parte do seu instinto de sobrevivência, faz parte da ordem, do equilíbrio de uma alcateia, de uma matilha selvagem. Faz também com que os cães mais funcionais possam transmitir a sua genética. Por isso que a dominância é tão importante e está tão ligada à sobrevivência da própria matilha, da própria alcateia. No grupo, no coletivo, na alcateia e na matilha, o mais dominante é que vai ter o direito de copular com as fêmeas. O mais dominante é o que vai se alimentar primeiro. Então a gente pode até tentar viver numa Disneylândia e não aceitar isso, como a gente vê algumas linhas no adestramento. Eu não aceito que o cão é dominante. O cão não é dominante, a nova teoria vem e diz. Ele tem disputa por recurso. Na minha opinião, as pessoas mudam o nome, mas o significado é o mesmo. Então eu posso chamar de dominância, eu posso chamar de disputa por recurso, eu posso até inventar um outro nome. O fato é, cães são dominantes. E dependendo da raça, você vai ter isso mais acentuado ou menos acentuado. Esse vídeo que tu viu é de uma aluna nossa com seu Malinois. Então ela me mandou, ela estava tendo muitos problemas, não sabia como se portar, ele achava que estava dominando, ele mordiscava seus braços, estava ali uma relação conflituosa. Ela fez o nosso curso, nós estamos trabalhando, o resultado é incrível. Por quê? Porque uma das coisas que a gente inseriu na rotina, no manejo desse cão, foi a disciplina, a noção de hierarquia. A gente mostrou para o cão, de uma maneira saudável, ninguém está falando em bater em cachorro. Hoje eu tenho mecanismos no adestramento que eu posso mostrar para o cão que ele é submisso sem entrar em confronto direto com ele. A gente usa a inteligência. Então eu não preciso demonstrar que eu sou mais forte através da força física. Eu posso demonstrar, inclusive, através de uma refeição. Na refeição é um dos melhores momentos para a gente demonstrar para o cão que você é o líder. E quando você se torna o líder do teu cão, é como se fosse uma cadeia, um efeito dominó, que tudo passa a se resolver naturalmente. Eu espero que tu tenha gostado desse vídeo. Se tu gostou, deixa o like, compartilha. Esse vídeo é importantíssimo para as pessoas saírem da Disneylândia e voltarem para a realidade, por mais dura que ela seja. Cães são dominantes. E quanto mais cedo você souber disso, menos problemas você vai ter e mais qualidade de vida com teu cão e com a tua família vocês vão poder desfrutar. E te inscreve no canal, porque tem muito, muito vídeo legal chegando. Eu vou ficando aqui com o quê? Com muito cachorro, cachorro, cachorro.